gente, bom dia! Bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Tô eu e minha ajudante aqui. A gente vai fazer um pãozinho agora de manhã pra deixar crescer. A minha outra ajudante tá no tapetinho lá na sala, no chão. Então a gente vai aproveitar pra fazer um pãozinho, porque esse pão ele bate na batedeira. Então eu esperei a Clara tá bem acordada. Apareceu minha ajudante. É, gente, essa receita é da Juliana Perdomo, tá lá no Instagram dela, e eu vou testar, vou fazer a primeira vez. Ele é todo feito na batedeira e parece que fica muito macio, então eu tô muito animada, tá? Ó, vou colocar um pacotinho de fermento na batedeira, é só na batedeira. E um ovo. Vou deixar todos os ingredientes da receita aqui embaixo. E alguns ingredientes a Ju coloca em gramas. Daí eu já vou separar em colheres equivalentes, tá? Porque eu não sei vocês, mas pra mim é muito difícil saber 75 gramas de leite condensado, por exemplo. Que agora eu sei que equivale a 4 colheres, tá? Então vão 4 colheres de leite condensado. Colheres, gente, sopa, tá? Então aquela colher comum. Uma... 250 ml de leite. Eu acho que é isso. Tinha esquecido do açúcar também nessa hora. Coloquei o açúcar, agora a gente vai mexer, misturar esses ingredientes e depois acrescentar o trigo e o sal. São 520 gramas de trigo. Então eu vou medir 200 gramas aqui. Depois eu coloco mais 220. 200. Bati por 5 minutos, agora eu vou acrescentar a manteiga, são 3 colheres e meia, e a gente bate por mais 10 minutos. A gente não, a batedeira, né? Gente, realmente não sei se deu certo. Massa tá bem diferente da dela. Mas vou colocar pra crescer. E é uma hora crescendo. Depois a gente modela e bota crescer de novo mais uma hora. Daí eu mostro pra vocês. Gente, lavei a toalha do quarto, Clarinha tá dormindo no bercinho e vim aqui ver a massa. Ó, gente, a massa fermentou bem, ó, super cresceu. Agora eu vou tentar modelar, vou colocar o trigo aqui na bancada, vou tentar modelar pra ver se vai dar certo essa massa. Eu e a Alice aproveitamos e fizemos um bolinho de chocolate, que daí eu vou colocar o pão no forno, já aproveito o forno quente, né, gente? Já vai um bolinho junto. Eu botei, já modelei o pão, tá na forma, só que ele tem que crescer por mais uma hora. Então ele tá lá crescendo de novo, daí depois a gente já pode botar no forno, daí eu já boto o bolo junto. O bolo que eu fiz é aquela receita que eu sempre mostro pra vocês, bolo de iogurte da Bia. Posso deixar os ingredientes aqui no box de informações, tá? Só misturar tudo, colocar na forma e é uma delícia. Olha como esse pão cresceu, gente, na forma. Tá lindão, ficou uma hora crescendo agora pela segunda vez, né? Agora eu vou passar uma manteiguinha aqui em cima dele pra ele poder ir pro forno. E, gente, vou botar aqui na tela o arroba da Ju. Acho que todo mundo conhece, né? Juliana Perdomo. Mas se você não conhece, a receita tá no Instagram dela, tá, gente? A receita é dela. Pra quem quiser. E eu vi, acho que a Milena também
fazendo uma receita bem boa de pão de brioche. Então, não sei se aqui não deu muito certo comigo, eu testo a receita da Milena, vamos ver. Minha cortina terminou de lavar, já botei ela pra secar aqui, eu boto ela direto no lugar, daí ela seca no lugar mesmo. Assim, ela seca reta, seca uniforme, sabe? A manchinha, boa parte saiu, era ali, ó, só que ainda ficou uma partezinha ali, eu coloquei tira-manchas, mas mesmo com tira-mancha não saiu. Então, vou ter que ver alguma coisa pra tirar. Mas tá aqui, só falta eu botar os cantos também dela, sabe? Mas tudo bem. Ah, cheirinho de amaciante pela casa, uma delícia. Gente, meu pão ficou pronto, tá aqui. Ah, vamos lá, orar juntas pra ter dado certo, por favor. Olha, parece que sim, hein? Oh, gente do céu, vocês não têm noção, não. Oh, gente do céu, eu estou em choque. Oh, que massa maravilhosa. Pelo amor de Deus, olha isso. Meu Deus, que massa maravilhosa. Eu esqueci do ovo em cima, mas tudo bem. Quando ele saiu do forno bem quentinho, eu passei manteiga. Agora eu vou passar uma manteiga aqui, eu tô passando um café. Ai, meu Deus. Gente, maravilhosa receita. Olha essa massa. Olha com a manteiga. Meu Deus, tô até de boca cheia, me desculpa. Mas tá muito bom. Eu devia estar dobrando aquela roupa. Não tá aqui de risadinha com você, não. Não tá aqui assim de risadinha, não. Que foi? Cadê? A gente chegou do trabalho e trouxe uma comprinha que eu tinha pedido na Shopee e chegou. Gente, é um kit com dois tapetinhos. Ai, depois que eu pedi, eu fiquei, ai, não acredito, porque fui perguntar pra minha irmã que ela também comprou, só que eu acho que foi loja diferente e a minha irmã não gostou. E é esse mesmo estilo aqui, são dois tapetes. Eu paguei, eu acho que R$27,90 em dois tapetes. Ele é desse assim, ó, nossa, muito macio pro banheiro. Achei o tamanho bem bom, ó. Achei o tamanho bem bom, não sei se tem o tamanho aqui. Tem sim, é 40x60. E daí, tava lá numa loja aleatória, lá naquelas promoções da Shopee, 2x27, achei um preço bom, daí pedi. Depois eu fui perguntar pra minha irmã falou que o que ela pediu, não, ela não gostou, porque veio cor diferente do que ela tinha pedido e tudo mais. O meu veio a cor certinha, ele é um cinza meio esverdeado, assim, muito bonitinho. A única coisa é que o fundo dele vem aquele, é tipo antiderrapante, né? Daí ele tem um, como se fosse uma borrachinha. Eu tenho medo disso grudar no piso, porque uma vez eu tive um tapete que isso aconteceu. Vamos ver, eu conto pra vocês depois. Mas, gente, pra botar o pé é muito gostoso, né? Dois tapetinhos pro banheiro, a gente tava precisando muito. E outra coisa também que eu pedi foi um esfoliante pro corpo, este daqui. Eu vi muito a Gabi Miranda indicando essa marca Labotrat. Daí eu vi que muita gente usa e gosta muito, porque é um esfoliante baratinho e muito gostoso. E daí eu pedi esse aqui de melancia, o cheirinho é muito gostoso. E eu gosto de esfoliante pro corpo, eu tenho umas bolinhas principalmente aqui, ó. Isso, gente, a minha irmã mais velha foi no médico e ele falou que é intolerância ao glúten. Não sei se vocês conseguem ver, ó. É uma intolerância ao trigo. Então, eliminando trigo, a gente elimina. A gente tem nas pernas também. Mas eu esfolio e adianta bastante. Então, pedi esse aqui pra testar. E daí, pra dar o valor junto, eu pedi um esmalte. Daí, pedi esse aqui, ó, pra usar agora no inverno.
Essas foram as comprinhas. Agora eu vou dar banho na minha neném. Oi, gente! Vindo aqui pra encerrar esse vlog pra vocês, que eu comecei ontem, né? E ontem eu não consegui encerrar. Tá uma chuva aqui, começou ontem à tarde, acho que eu mostrei pra vocês. E ainda está chovendo, gente. Agora... Não, ainda tá chovendo sim. Mas falta muita chuva. Então a gente tá naquele climinha, assim, de chuva, né? Acaba que parece que a rotina dá uma diminuída, assim. Clarinha no tapete conversando com vocês. A Alice tá ali brincando de massinha. E é isso, gente. Nossa, a Clara tá numa fase bem difícil na madrugada. Meu Deus. Gente, essa noite ela acordou às 3 da manhã e voltou a dormir 4h55. 2 horas acordada de madrugada. E que fase, né? Eu achei que quando ela chegasse nessa idade, ela já estaria totalmente com autonomia de sono, sabe? Dormindo bem, dormindo sozinha e tudo mais, mas... Não. Ela tá lá dizendo, não, mãe, eu não quero. Mas não. Ai, a expectativa, né? A gente cria expectativa, mas a realidade muitas vezes é diferente. Mas assim, eu nem digo de ela dormir a noite toda, tudo isso eu realmente, assim, não me importo de acordar pra amamentar. Não, claro, a gente quer dormir a noite toda, óbvio, né, gente? Quem não quer? Mas assim, eu sei que ela é novinha, ela tem 5 meses, ela tem toda uma necessidade, né, de comer mesmo, se alimentar. Então... Isso sim, eu não me incomodo tanto, mas o acordar, mamar e não voltar a dormir e querer ficar brincando, conversando, daí é difícil, daí é bem difícil. Porque ela dormiu às 5, acordou às 6 e pouca e assim, rotina continua, né? Daí ela dorme várias vezes durante o dia e tal, né? Faz as sonecas e tudo mais, a gente não, né? Porque a vida da gente continua, né? A gente não pode deitar e dormir como eles. Então é bem complicado, assim, bem cansativo, né? Eu sei que é uma fase, eu sei que passa, mas não tá sendo fácil. E a gente vai ter que fazer alguma coisa, tomar alguma... A gente tá vendo ainda, né? Tomar alguma atitude, porque ela não tá mais cabendo no Moisés. Ela tem que ir pro berço, porque ela já tá grande pro Moisés, onde ela dorme. Só que o que acontece? O berço é no quarto da Alice. E nessa rotina dela de acordar de madrugada e ficar muito tempo acordada, desse jeito, assim, ó, conversando nessa altura, vai incomodar muito o sono da Alice. E eu sigo algumas moças que são consultoras de sono e elas dizem que o segundo irmão, né, o bebê, ir pro quarto do irmão mais velho é quando o sono dele já tá consolidado. Não digo, né, essa coisa de... É, acordar de madrugada pra mamar, tudo bem, ela chorar, eu ir lá amamentar e ela voltar a dormir, beleza, isso não vai atrapalhar o sono da irmã, mas ela ficar conversando, brincando, chorando, né, vai atrapalhar o sono. Então eles dizem pra colocar o irmão só quando o sono estiver consolidado. Eu tenho uma amiga que passou por isso e atrapalhou muito o sono da mais velha ela ter colocado a irmã pra dormir junto. Então ela teve que tirar, botar separado e daí depois voltar. Então, eu não sei se eu boto o berço dela no nosso quarto, eu não sei se a gente faz um quarto, digamos que improvisado, pra ela no escritório por enquanto e depois leva ela pro quarto da Alice, né, quando ela já estiver dormindo um pouco melhor. A gente ainda não sabe o que fazer, gente. Se você tiver dicas pra me dar nesse assunto, né, se você passou por isso, me escreva aqui, porque vai me ajudar bastante, tá? A sua experiência. Me conta a sua experiência aqui nos comentários sobre isso. Você que tem mais de um filho. Ai, me conta como é que foi pra vocês. Aí daí assim, ó. Acorda! Agora fica conversando, olhando pra mãe, rindo como se nada estivesse acontecendo. Vê se eu aguento. A gente aguenta? Não. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vlog, dos vídeos. Não se esqueça, gente, de se inscrever no canal, de dar o seu gostei, porque o YouTube tá assim, ó, complicado. Dá uma desanimada na gente, sabe? Dá uma desanimada de você gravar e de não assistirem. Ai, desanima um monte. Momento desabafo da vida da mãe. Dramas. Mas, ai, desanima um monte porque... A gente vai, né, a gente grava, faz e tal, tal, e o YouTube parece que não entrega, ou às vezes entrega, as pessoas também não querem assistir, então eu realmente não sei e queria saber a opinião de vocês em relação a isso. São os vídeos, é o YouTube que não tá entregando, o que que tá acontecendo, entendeu?
Me conta aqui nos comentários também se você tem uma opinião sobre isso, tá? Por favor, pode ser sincera, que eu queria saber, tá? É isso. Tô, gente, deixa eu te mostrar. Aqui fazendo uma carninha moída para o almoço. Vou fazer escondidinho. E daí eu já aproveitei, tirei uma parte da carne e vou fazer hambúrguer. Vou fazer alguns hambúrgueres. Acho que aqui vai rolar uns 4, 5 talvez, pra congelar. Eu vou deixar congeladinho pra gente ter. Já deixa eu aproveitar, liguei aqui a TV pra te mostrar como dar like no vídeo na TV. Que daí você pode dar o like nesse meu vídeo se você tá assistindo a TV, tá? Esse aqui é o vídeo da Bia, maravilhosa. Você vai vir, ó, aqui, né? Daí você vai pro lado, gente, até ali, ó, no gostei. Quer ver? Ó, canal, legendas, gostei, não gostei, gostei. Você clica, tá vendo? Já mudou ali. Ali é o gostei. Então, se você tá assistindo na TV, você pode dar gostei no vídeo, tá? Então, já aproveita, dá gostei nesse vídeo. Se você tá assistindo no celular, no computador, na TV, para agora dar o gostei, porque ajuda muito se você gosta, não só dos meus vídeos, mas de quem você assiste na internet, sabe? Faça isso, eu sempre, sempre deixo o like. Mesmo que eu esteja assistindo na TV, eu sempre deixo o gostei das pessoas que eu assisto, porque isso, gente, engaja bastante, mostra, diz pro YouTube assim, ó, o vídeo dela é relevante, entendeu? Porque senão o YouTube acaba não entregando os vídeos. O Xande me mandou uma mensagem falando assim, nossa, achei que tu nem tinha postado vídeo. Porque eu abri as minhas inscrições e o teu vídeo nas inscrições do YouTube dele, o meu vídeo tava lá embaixo. Ele assim, nossa, eu tive que procurar pra ver se tu tinha postado vídeo, senão eu ia te avisar que o vídeo não entrou. Eu assim, o YouTube realmente tá... Ele tá complicado. Mas é isso. Gente, eu vou encerrar o vlog por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo. Espero vocês nos comentários. Tchau, Deus abençoe. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be.